Havendo número legal e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Pauta do expediente, 13 de agosto de 2012, segunda sessão. E ele muda os tempos e as estações. Ele remove os reis e estabelece os reis. Ele dá sabedoria aos sábios e conhecimento aos entendidos. Daniel, capítulo 2, versículo 21. A ata da sessão anterior será lida na próxima sessão, juntamente com a ata da presente sessão. Não havendo matéria em pauta no expediente, algum vereador deseja fazer uso da palavra? No expediente? Não, no expediente não teve nada. Então, vai falar nas explicações pessoais, então. Então, passaremos... passaremos então para a ordem do dia. Requerimento 33/2012 do vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e outros solicita ao prefeito informações sobre aquisição de cartuchos. O requerimento número 33/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri. Requerimento 34/2012 do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros solicita ao prefeito municipal informações sobre a empresa Construbras, Construtora Limitada, EPP. O requerimento número 34/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri. Requerimento número 35/2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita ao Executivo informações sobre a participação do município de Aguaí nos Jogos Regionais realizados em Atibaia. Requerimento número 35/2012, está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário. Aprovado com o voto contrário, vereador Amauri. Requerimento número 36/2012, do vereador Tiago Roberto Maia de Souza e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre a festa da laranja. Requerimento número 36/2012, está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri. Requerimento 37/2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre a empresa Norma Aparecida Nalim Rabelo, ME. O requerimento número 37/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri e o vereador Landiva. Requerimento número 38/2012, vereador Adalberto Facine e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre construção do Teatro Municipal. O requerimento número 38/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri. Moção de pesar 71/2012, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e demais, pelo falecimento da senhora Helena Gomes da Silva. A moção de pesar número 71/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de pesar 72/2012, José Lázaro Pereira de Oliveira e outros, pelo falecimento do Celso Luiz, vereador, presidente da Câmara Municipal de Mogi Guaçu. A moção de pesar número 72/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 74/2012, vereadora Maurí Dutra dos Santos e demais. A judoca Érica Gonçalves Calisto, que conquistou a medalha de ouro dos Jogos Regionais de Atibaia. A moção de aplauso
número, o senhor disse, é 74? 74. A 73? Apulou. Então voltamos a 73, então. Não, então. 74. Depois eu voto na 73, então. Tudo bem. Então a gente está votando a 74. Isso. A moção de aplauso, número 74/2012, de autoria do vereador Amauri, está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 73/2012, vereador Amauri dos Santos. A equipe de futebol River Plate de Aguaí pela conquista do Campeonato Amador de Futebol de Campo, segunda divisão de São João da Boa Vista. A moção de aplauso no 73/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 75/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos, a judoca guaiana Tatiane Braga Cardoso, que conquistou a medalha de ouro. A moção de aplauso número 75/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Moção de aplauso 76/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos e demais, a equipe de futebol feminino de Aguaí pela conquista da medalha de bronze nos Jogos Regionais realizados em Atibaia. A moção de aplauso número 76/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Moção de aplauso 77/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos e demais, a ciclista guaiana Patrícia Helena Constantino pela conquista da medalha de prata nos Jogos de Atibaia. Só a moção 75 e 76 foi aprovada por unanimidade. Moção de aplauso 70. Peraí. Moção de aplauso número 76/2012 está em discussão. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Pode ir, né? Moção de aplausos 78/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos e demais, ao atleta goiano Miguel Oliveira da Silva pela conquista das medalhas de ouro, prata e bronze na modalidade atletismo PCD, pessoas com deficiência nos Jogos de Atibaia. A moção 78/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 79/2012, Amauri Dutra dos Santos e demais, ao atleta goiano Eduardo Manuel Moraes pela conquista da medalha de bronze na modalidade de atletismo, pessoas com deficiência nos Jogos de Atibaia. A moção 79/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 80/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos, a equipe aguaiana de handebol pela conquista da medalha de prata nos Jogos de Atibaia. A moção de aplauso número 80/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 81/2012, vereador Amauri Dutra dos Santos e demais, a equipe de ginástica artística feminina e masculina de Aguaí, pela conquista das medalhas de prata e bronze nos Jogos de Atibaia. A moção 81/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 82/2012, a vereadora Amauri Dutra dos Santos, ao treinador Marcos Messias Ferreira pela conquista da medalha de bronze na modalidade Karatê nos Jogos Regionais de Atibaia. A moção de aplauso número 82/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 83/2012, Amauri Dutra dos Santos e demais, as equipes de futebol de campo de Aguaí sub-11 e sub-17, respectivamente vice-campeã e terceira colocada na 10ª Copa Unifai de futebol de base. A moção de aplauso número 83/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade.
Moção de pesar 84/2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martus e demais, pelo falecimento da senhora Vanessa Augusta Gonçalves Neto da Costa. A moção de pesar número 84/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplauso 85/2012, do vereador Cezinha Demais, ao árbitro aguaiano José Laurentino Simões. A moção de aplauso número 85/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Passaremos agora às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Luiz Antônio Milanês. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores, senhoras, senhores aqui presentes. Senhor presidente, eu gostaria de ler o ofício que eu, o nobre vereador Landiva, o nobre vereador Paulo César, fez ao deputado Barros Munhoz, presidente da Assembleia Legislativa, o qual mandou para a compra do autoclave e do raio-x no valor de R$ 301 mil. Então, eu gostaria de ler o ofício que nós três fizemos em conjunto e que o presidente da Assembleia Legislativa acatou e já mandou dinheiro, está depositado na conta da Prefeitura Municipal de Aguaí, só aguardando esta Igreja Casa de Leis aqui, na aprovação do projeto de lei 58/2012, que autoriza o município a realizar a abertura do crédito especial, nesse valor de R$ 301 mil. Ofício 74/2011, Aguaí, 27 de junho de 2011. Ao excelentíssimo senhor deputado estadual, Dr. José Antônio de Barros Munhoz, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Assunto: solicita recursos financeiros para aquisição de aparelho de raio-x para o Departamento Municipal de Saúde de Aguaí. Senhor deputado, tenha presente a finalidade de solicitar os bons préstimos de Vossa Excelência no sentido de interceder junto aos órgãos competentes do Governo do Estado de São Paulo, visando autorizar o envio de recursos financeiros no valor de R$ 290 mil reais para o Departamento Municipal de Saúde da Prefeitura Municipal de Aguaí, que serão destinados para aquisição da compra de um aparelho de raio-x. Como é do conhecimento, Aguaí é um município carente, conta com uma população de 32.168 habitantes, IBGE de 2010, e apresenta uma taxa de incidência de pobreza no valor de 27,25%. Devido à grande demanda por exames radiológicos, nosso centro de radioimagem vem operando em capacidade máxima. Essa unidade necessita adquirir um aparelho de raio-x novo, visto que o atual é antigo e já é considerado obsoleto, além de encontrar-se muito desgastado pelo excesso de uso. Apresenta baixa resolutividade. A dificuldade de encontrar peças de reposição ou mesmo a não fabricação de peças é outro fator agravante e torna inviável sua manutenção. A intensa e frequente utilização contribui para que o referido equipamento não suporte a demanda de serviço, com consequente apresentação de problemas, onerando sobremaneira o orçamento da saúde.
além de dificultar o desenvolvimento dos serviços, sendo necessárias adaptações e improvisações frequentes para evitar-se a interrupção das atividades. Essas adaptações acarretam demora e prejuízo para pacientes traumatizados. A aquisição de novo equipamento proporcionará ganhos com agilidade, qualidade e segurança nos atendimentos, bem como em economia com a redução de custos com preparos, uma vez que menos repetições de exames serão necessárias, contribuindo ainda com a diminuição de doses de radiação ionizante a que os pacientes ficam expostos. Isso posto, dado o alto custo do equipamento e as dificuldades financeiras em adquiri-lo, vimos solicitar de Vossa Excelência o repasso dos recursos necessários para a aquisição do mesmo. A referida reivindicação justifica-se ainda mais a necessidade e obedeceremos à legislação pertinente e ao Pacto pela Saúde, visando garantir o acesso integral, humanizado e igualitário. Contando desde já com a sua costumeira atenção, de Vossa Excelência, para o atendimento da solicitação em pauta, antecipo nossos agradecimentos. Assinado, Luiz Antônio Milanês, vereador do PSDB, Luiz Carlos Landiva, vereador do PSDB, Paulo César Gandolfi Enon, vereador do PSDB. Essa daqui, ele mandou 250 mil, com mais 51 mil do autoclave. E nós fizemos um ofício no dia 30 de junho de 2011, o ofício de número 78. Ao excelentíssimo senhor deputado José Barros Munhoz, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Assunto: solicita recursos financeiros para aquisição de autoclave para a central de esterilização do Departamento Municipal de Saúde de Aguaí. Senhor deputado, tenha a presente a finalidade de solicitar os bons préstimos de Vossa Excelência no sentido de interceder junto aos órgãos competentes do Governo do Estado de São Paulo, visando autorizar o envio de recursos financeiros no valor de 51 mil reais, que serão destinados para aquisição da autoclave para a central de esterilização do Departamento Municipal de Saúde da Prefeitura Municipal de Aguaí. Contando desde já com a costumeira atenção de Vossa Excelência para o atendimento da solicitação em tela, antecipo meus sinceros agradecimentos. Respeitosamente, Luiz Antônio Milanês, vereador do PSDB e líder da bancada do PSDB, Luiz Carlos Landiva, vereador do PSDB, e Paulo César Gandolfi Enon, vereador do PSDB. Então, meus senhores, minhas senhoras, vocês da internet que estão nos assistindo aqui, o dinheiro já está aqui em Aguaí. E há necessidade premente da autoclave no pronto-socorro, não é mesmo, doutor? E também do raio-x, porque, olha, não sei quantos anos foram comprados esse raio-x, às vezes nem funciona, conforme eu li aqui no ofício que nós mandamos lá para o deputado Barros Munhoz. E nós queremos, de antemão, já agradecer o deputado Barros Munhoz, que, mais uma vez, né, ajudou a nossa cidade, o nosso povo sofrido e humilhado aqui na nossa cidade. Muito obrigado. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, vereadora Maurinho. Senhor presidente, mais uma vez, boa noite a todos, novos pares. Primeiramente, eu quero aqui parabenizar a toda a equipe do esportes que compôs os jogos regionais no município de Atibaia, né? E Aguaí, município de Aguaí, ficou classificado em 8º lugar. Muito bom para Aguaí. Parabéns, atletas, parabéns, delegação dos jogos, porque municípios mais desenvolvidos que o município de Aguaí, a exemplo de São João da Boa Vista, Casa Branca, Vargem Grande do Sul,
conseguiram a 15ª colocação, 17ª, e eles têm muito mais recursos financeiros no esporte do que o município de Aguaí, né? Então, exemplo de garra, determinação, amor à camisa, amor ao município de Aguaí. Parabéns a todos os atletas, tá? Segundo lugar, quero parabenizar a administração pela brilhante Festa da Laranja. Um sucesso, né? Eu entendo que o vereador fez um requerimento com relação ao quesito segurança, que eu não tenho conhecimento do que aconteceu, então eu não posso aqui exprimir nenhum argumento com relação a isso. Eu acho que se houve isso, tem que identificar o que aconteceu e acertar esse assunto, né? Mas a festa como um todo foi um sucesso. Passou por volta de 19 mil pessoas pela festa. Então, parabéns à administração, parabéns à comissão organizadora. Eu gostaria de fazer uma observação, Milanês, com relação às palavras que Vossa Excelência acabou de explanar aqui no plenário, né? Dois pesos e duas medidas. Doutor Adalberto vai ter a oportunidade de vir aqui se explicar, se assim ele entender. Porque ele, como médico do município, concordando com o Milanês que a autoclave e o raio-x é emergencial, votou contra, hoje, votou contra o pedido de urgência. Saúde não é urgente? E depois veio aqui e falou que não estava fazendo política, né? Como médico, como vereador, como representante da saúde no município, como candidato a vice-prefeito, eu acho que ele teria que, no mínimo, ter se preocupado com isso e sabendo da urgência. Então eu faço suas palavras, Milanês, com relação, parabéns a vocês que conseguiram. É isso que acontece aqui nessa Câmara de Leis. E é isso que não pode acontecer em 2013. É isso que eu torço para que não aconteça em 2013. Né? Votar contra um projeto relacionado à saúde. Denigrem a saúde, a Santa Casa de Aguaí não é diferente das outras, tem dificuldades. O dinheiro que não veio, Milanês, que você questionou aqui há algumas semanas, eu sei por que não veio. Eu sei por que não veio. Veio, não veio, porque provedores anteriores não cuidaram da documentação e a documentação não estava legalizada para esse dinheiro vir e ser aprovado agora. Tá? Então eu fico muito triste como vereador de presenciar esses fatos. Um projeto de 301 mil reais para comprar um autoclave e um raio-x para a saúde e o vereador médico, candidato a vice-prefeito, vota contra. Então, ele vai ter as suas explicações, para mim não importa, né? Para mim não importa, porque nada vai me convencer de que ele vem aqui e faz politicagem sim. Precisa aumentar a subvenção? Doutor Gutenberg, é o prefeito, pode fazer o levantamento aí das subvenções historicamente que consta na Câmara. É o prefeito que mais está passando valor para Santa Casa. 100 mil reais por mês dá 1 milhão e 200 mil reais. Realmente, a Santa Casa, o SUS, é muito complicado, porque se interna alguma pessoa com problema no que diz respeito à respiração, uma pneumonia, se essa pessoa fica 4, 5 dias internada, ela vai gerar um custo de R$500 para a Santa Casa. E o SUS vai repassar R$20, R$30 para a Santa Casa. Então, realmente, é difícil essa administração. O que ele afirmou aqui com relação ao SUS está corretíssimo. Mas eu fico muito triste, de uma pessoa com a formação, candidata a vice-prefeito, vereador, entendeu? Sabendo da necessidade, votar contra um regime de urgência de algo que se precisa na Santa Casa no valor de 301 mil reais. Eu fico triste, Aguaí. Antes de colocar a palavra em aberto outra vez, eu só vou dizer uma coisa. Eu acho que as coisas dentro dessa casa têm que ser bem claras.
O vereador que acabou de fazer o pronunciamento, eu acho que ele está agindo de uma maneira leviana quando disse que os vereadores dessa casa votaram contra o projeto. No finalzinho, em poucas palavras, ele disse que votou contra o pedido de urgência. Então é bom que se deixe bem claro e que as pessoas entendam o que acontece nessa casa. Que não é as pessoas querendo denegrir essa Câmara Municipal e dizendo, entre linhas, o que a verdade que aconteceu nessa casa hoje. A verdade é que o projeto do prefeito chegou nessa casa com um pedido de urgência. Foi votado o pedido de urgência contrário. O projeto vai seguir o trâmite normal. Agora, se tivesse com tanta urgência, a gente estava em recesso. O prefeito tem autonomia para convocar uma sessão extraordinária. Ele poderia ter convocado a qualquer momento. Agora, não adianta vir com um projeto de urgência agora, querer salvar uma coisa que ele destruiu, que é a Santa Casa de Misericórdia de Aguaí. Foi destruído pela administração municipal, pela saúde de Aguaí, que está uma porcaria. Então, gente, vamos deixar nessa casa, eu estou tentando, eu quero ser democrático, não quero usar palavras em horas indevidas. Só que eu não admito que vereador nenhum venha aqui usar com má fé do que está acontecendo dentro dessa casa. O projeto de urgência foi votado contrário. Só que não foi negado nenhum projeto aqui hoje. Não foi votado contra. Então, eu quero que fique bem claro. O projeto que chegou hoje nessa casa vai ser tramitado normalmente, como todos os projetos são tramitados nessa casa. E que se for bom para o município, com certeza vai ser votado favorável. Como todos os projetos que foi bom para o município foram votados favoráveis nessa casa. A palavra continua. O vereador, mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Serginho. Senhor presidente, senhoras e senhores, demais vereadores e ouvintes da internet. Na verdade, o que vem acontecendo é que querem, às vezes, enfiar alguns projetos por goela abaixo. E ninguém aqui vai aceitar mais isso aqui. O projeto foi votado contra? Não. O que foi votado contra, o presidente acabou de informar que foi o regime de urgência. O Ministério Público mandou aqui, com relação ao projeto anterior de outras do CAAC, se o plenário analisou convênios inquinados de ilegítimos. Como que nós vamos aprovar um projeto de urgência de goela abaixo sem pegar o projeto na mão e ver o que, que é? Se tanta merda está acontecendo nisso aqui hoje. Tudo por goela abaixo? Então é complicado. O projeto vai ser analisado e vai para o plenário para ser votado. Aí é diferente. Agora, como o senhor bem disse, um prefeito médico se encontra numa Santa Casa hoje numa UTI. E o próprio doutor Adalberto disse no começo que o cobertor está curto. Está curto de tanta coisa errada que faz. Eu não sou, eu sou favorável à festa, sim, para a população. A festa estava bonita, teve a festa da laranja. A laranja, os agricultores estão muito satisfeitos com a festa, porque é um momento ótimo para se festejar, né, uma festa da laranja. E quanto que se gastou nessa festa? Eu acho que tem que ter fé, cobrando R$25 da população para entrar. Tudo bem, vamos fazer festa. Mas eu acho que antes de fazer festa, tem que ver os deveres de casa primeiro, que não está se cumprindo, eu acho. Saúde na UTI. Agora, o vereador que disse desse projeto aqui, ótimo, vamos analisar, semana que vem vai ser lido, projeto legal, pode contar que eu acho que todo mundo aqui é favorável, sim. Ninguém quer só passar por goela abaixo aqui não.
Bom, gente, eu acho que é isso só que eu tenho para falar. Obrigado. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Tiago. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, boa noite mais uma vez. Eu achei que ia começar depois do recesso, nós íamos voltar para a Câmara, e achei que ia continuar a sessão tranquila, igual foi, vinha sendo. Mesmo estando em período eleitoral, eu achei que ia continuar uma sessão tranquila. Eu achei que essa Câmara, esse Legislativo dessa vez, não ia usar esse microfone como palanque político e sair falando o que eles falam nas reuniões, nas fábricas, na campanha deles. Mentindo e falando mentira e tentando jogar os 5 vereadores contra a população. Mas eu vi que não vai ter jeito, que nós vamos ter que falar aqui sempre e tentar defender quando vier com mentiras. Quando vier com mentiras e tentar iludir a população como vem iludido há 3 anos. Mentiras essa que vem falando que os 5 vereadores estão em campanha com um papelzinho na mão falando que os 5 vereadores votaram contra uma verba de 3 milhões para compra de máquinas. Mentira! Tudo mentiroso! Nós não votamos contra compra de máquinas nenhuma, contra compra de verba nenhuma. A única coisa que a gente votou e vai votar sempre é financiamento. Eles queriam financiar máquinas para a prefeitura. Endividar a prefeitura, pôr mais dívida na prefeitura. Isso nós vamos votar contra sempre. Dívida. Pôr a prefeitura em dívida. Agora que vem uma verba de 3 milhões que a gente votou contra, pode falar na onde quiser, pode ir na Itálica, pode ir na Lidergraf, pode ir em qualquer empresa aí e falar mentira, que nós vamos lá e vamos desmentir. Tá? Porque eu não vou aceitar falar mentira. Tudo que for mentira, agora eu vou desmentir aqui. E vou usar como for usado de palanque político aqui, eu vou usar também. Tá? É meu desabafo hoje. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Adalberto. Bom, novamente aqui, realmente, eu sou aquele médico, certo, que é candidato a vice-prefeito com muito orgulho. E vocês sabem por que eu sou candidato? Porque nós temos várias pesquisas em mão e em todas as pesquisas foi perguntado qual o pior setor da administração atual. Em primeiro lugar, saúde pública. Então não adianta vir aqui dizer que nós somos contra projeto para a saúde. Por quê? Porque esse que é candidato a vice-prefeito foi que abriu a Santa Casa 45 anos atrás. Foi esse médico que trabalha até hoje lá, todos os dias, sábado, domingo. É esse médico que construiu o pronto-socorro municipal junto com o Tião Biaso. É esse médico que comprou o raio-x que está funcionando até hoje, quando nós inauguramos aquela sessão, que é sessão de rádio-imagem, que nós não só colocamos o raio-x, mas colocamos também ultrassom de altíssima qualidade. É esse médico. Esse médico construiu todos os postinhos de saúde da periferia. Inclusive, esse postão da Vila Braga, que eu deixei quase pronto e ficou mais de 1 ano e meio, quase 2 anos, esperando para ser inaugurado. Esse prefeito, sim, esse candidato. Este projeto, eu vou aprovar. Mas isso aqui, pessoal, é o seguinte. A prefeitura tem que remanejar dinheiro para cada lá, para completar 301 mil reais.
é a contrapartida da prefeitura. Viu, Milanês? Isso é a contrapartida da prefeitura. As despesas com a presente lei serão cobertas pelo excesso de arrecadação prevista. Excesso de arrecadação do município. Então, companheiro, você tem toda a razão, até elogio a sua iniciativa de adquirir. Isso aqui é contrapartida da prefeitura. Você sabe quanto custa um aparelho de raio-x? Então... Parede de raio-x é 400, 500 mil reais. Isso um nacional de baixa qualidade, não é um importado, não. Certo? Então, companheiro, eu sou a favor desse projeto. Nós vamos votar. Pois não? Certo, então, mas tem que remanejar. Tá certo? A prefeitura... Para comprar essas duas coisas, tem que fazer uma contrapartida. E essa contrapartida está aqui. Serão cobertas pelo excesso de arrecadação. Chegou, Milanês, mas é excesso de arrecadação. Excesso de arrecadação, tá certo? Então, é uma contrapartida. Agora, realmente, nós vamos... Eu vou votar a favor desse projeto. Agora, veja só, é para comprar um raio-x, estou de acordo... E vai para comprar uma autoclave, estou de acordo. Só que esses dois aparelhos estão funcionando. O raio-x está funcionando e muito bem, está todo dia lá funcionando, a autoclave está funcionando. Existe urgência? Tudo bem, nós vamos votar a favor. Mas não é uma urgência urgentíssima como é o problema da Santa Casa. E onde nós temos uma necessidade de dinheiro premente, urgente, tá certo? Agora, a gente não pode admitir que a pessoa venha aqui fazer um falso testemunho, dizendo que a Santa Casa perdeu a verba, que foi uma verba que você arrumou, e você é testemunha, Milanês. Tem o documento, e eu tenho cópia desse documento. Esse dinheiro foi devolvido, viu, vereador? Não foi por nenhum desmando de provedores anteriores, não. Nenhum. Foi devolvido porque a Santa Casa não está cumprindo as metas do processo de contratualização. Não tem nada. Porque enquanto fui provedor, deixei todas as contas certinhas, com todas as contas aprovadas e com todos os CNDs em dia. E esse moço aqui é testemunha, que ele foi companheiro meu de diretoria da Santa Casa. Alguma vez faltou algum CND? Faltou? Fala alto, faltou algum CND? Não. Porque eu não deixei, certo? Então eu não admito que venha aqui fazer um falso testemunho dizendo que os 200 mil reais que o Milanês arrumou foi devolvido porque provedor anterior deixou a Santa Casa sem documento. Eu tenho uma carta, Milanês tem cópia da carta, o motivo da devolução do dinheiro, tá certo? Então, pessoal, nós estamos aqui para falar apenas a verdade, tá certo? Apenas a verdade. Precisa de mais um raio-x? Ótimo. Precisa de mais um autoclave? Ótimo, tá certo? Nós vamos aprovar esse projeto. O que nós reprovemos agora é simplesmente o pedido de urgência. Pedido de urgência. Então vai para as comissões vão dar como um projeto legal e nós vamos aprovar aqui, tá certo? Quer dizer, então nós não queremos aqui... que isso seja uma bancada para difamar os nossos vereadores. De jeito nenhum, tá certo? Nós vamos aprovar, nós reprovamos o pedido de urgência, porque inclusive eu quero estudar, quero saber se isso aqui é contrapartida ou não é contrapartida, porque aqui deixa bem claro, as despesas com a presente lei serão cobertas pelo excesso de arrecadação. Significa o quê? Que houve um excesso de arrecadação, a prefeitura provavelmente vai entrar com uma contrapartida, porque o dinheiro que veio é bem-vindo, vai ser utilizado pela população, mas é insuficiente para comprar esses dois equipamentos, tá certo, Milanês? Então, eu deixo bem claro nessa casa aqui, tá? Ninguém é contra, não.
Muito pelo contrário, sou a favor. Como sou a favor que, já que remanejou esse dinheiro, você vai remanejar um pouco para a sua Santa Casa, né? Certo? Então, nós queremos deixar as coisas bem claras aqui. Nós somos a favor. Somos contra o pedido de urgência, porque nós temos que analisar. Tá bom? Obrigado. Mais algum vereador quer fazer uso? Com a palavra, vereador José Lázaro. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores, senhoras aqui presentes. Eu vou comprar um pedacinho dessa briga aí pelo seguinte. Diante de tantas denúncias de corrupção do atual prefeito, nós não podemos votar nada em regime de urgência. Nós temos que analisar com muito carinho, porque não são poucas as denúncias de corrupção que nós temos aí do atual prefeito. Então ele não tem credibilidade conosco, com a nossa bancada, porque nós temos aproximadamente 200 denúncias de corrupção. Corrupção é o nome exato. Não adianta ele continuar com as mentiras, que já ganhou uma eleição lá atrás, mentindo para o povo, e continua mentindo. É o que ele sabe fazer, e está aí o nome dele como corrupto, por causa que nós recebemos aqui aproximadamente 200 denúncias de corrupção. Como é que nós vamos votar um projeto em regime de urgência? Nós temos que ler, analisar o projeto, consultar o jurídico, porque nós não acreditamos mais no prefeito. Ele não tem credibilidade conosco. Então nós não podemos votar, fica aqui bem claro. Por mim, nós não votamos projeto de teor nenhum em regime de urgência, porque ele não tem credibilidade conosco. Muito obrigado. Mais algum vereador que fazer uso da palavra? Nada mais havendo a se tratar, e sob a proteção de Deus, eu agradeço o comparecimento de todos, convoco para a próxima sessão e encerro a presente.